E aí eu vou agora dar uma aula de Artemis para vocês. Ela é um pouco rápida, então eu fiz assim uma preparação aqui, pedindo para vocês instalarem o Java e ele. Então vou fazer o seguinte, eu vou mostrar as coisas que a gente tem que pegar, né? Eu vou no meu navegador aqui compartilhar com vocês, né? Eu estou aqui com a área de trabalho, com o meu navegador aqui. Eu estava até mostrando que no Java, www.java.com, você tem as instruções de baixar Java, né? Se você quiser, tal. E aqui, basicamente, quando a gente vai lá na Biodados, vocês podem ir na Biodados aí e a gente vai na, opa, na, aqui na Pinguim, né? Hoje a gente vai trabalhar numa pasta chamada anotação, tá bom? Então, vocês vão precisar entrar nessa pasta anotação e eu já vou dar as instruções todas para vocês. Aqui está o Artemis, né? Eu costumo fazer assim, ó, salvar link como, por exemplo, né? Eu não sei se eu já tenho um na minha área de trabalho, provavelmente não. Não tem. Então eu vou salvar um lá na área de trabalho, tá? Então eu já baixei o artemis.jar. O que que significa? Se eu tiver Java, um arquivo .jar, ele abre como se fosse um programa. E é um programa que funcionaria no seu telefone, porque o seu telefone tem Java, funcionaria. Em qualquer computador que tem Java, Windows, Linux, Mac, né? Então, o JAR é uma coisa que funciona em Java, mas ele tem cara de programa, né? Eu estou compartilhando só meu navegador aqui, mas aí a gente vai usar esse tutorial Artemis PDF aqui, tá? Eu estou usando o navegador, né? Então, eu vou clicar aqui com o botão do meio para ele abrir numa outra aba, né? Então, eu vou seguir esse tutorial aqui assim, tá bom? Basicamente, vocês vão seguir o tutorial, mas tem que baixar isso aqui que ele falou, ó. Faça o download do organismo 1.fasta na pasta organismos aqui, tá? Só isso dessa primeira parte vocês precisam fazer, porque vocês não estão no laboratório de informática, vocês estão na casa de vocês. Então, a gente já vai. Descer lá para baixo, tá? Mas a gente precisa pegar esse organismo 1. Presta atenção. Então, ó, eu tô voltando lá onde eu tava, né? Vou até mostrar de novo. Biodados, pinguim, anotação, tá? E aonde tá organismos aqui, a gente vai pegar o organismo 1.fasta. E aí você faz assim, ó, botão da direita, tá? Salvar link como. Vai na sua área de trabalho, por exemplo, né, e salva lá, tá? Beleza. Basicamente é tudo que eu preciso para aula de Artemis. O resto aqui tá, tem outras coisinhas a mais no tutorial. Beleza? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar esse tutorialzinho aqui para mim lá em cima, tá? Aqui assim. E eu vou tentar abrir o Artemis aqui embaixo. Eu vou fechar a pinguim aqui, que eu não vou usar, né? E eu já tenho o Artemis aberto, que eu queria mostrar para vocês aqui, ó. Professor, Oi. eu perdi aqui na pasta qual que é o que é para baixar, qual organismo? Organismo 1, deixa eu te mostrar aqui. Opa. Organismo 1. Então, vamos lá de novo, só para não ter dúvida, né? Biolados, pinguim, anotação, tá? E ele está falando para baixar de dentro de organismos, né? O organismo 1.fasta, tá? Esse formatado, MBL aqui, são exemplos que ele vai dar lá no fim. O que importa mesmo é o fasta, tá? Mas quando eu clico nele, ele não Não é para baixa. clicar. Ele abre. Botão da direita. Salvar link como? Se você clicar, ele vai abrir. Todo o arquivo da internet, se clicar, ele abre. Você tem que salvar link Não entendi, como? eu achei que ele era uma pasta.
Não, você está dentro de uma pasta, né? Quando é pasta, eles aparecem assim, Ah, não deu certo aqui. Muito obrigada. beleza. E você chegou a baixar o Java, o artemis.jar, só que ele não está abrindo aí para você, Sim, abriu uma parte aqui. né? É, Eu ele não vai abrir um sei. negocinho bem pequenininho, tipo isso aqui, escrito Sanger Institute, né? E ele abre a janela principal dele. Bom, agora para todo mundo aqui, eu vou abrir de novo do zero, né, e fazer essas coisas do zero, mas eu só quero mostrar para vocês como que ele é, né? Ele tem uma barra que vai para direita, para esquerda aqui embaixo, né? Aliás, onde tá aqui embaixo. Pessoal, Cadê? a Oi. gente tá. Você tá transmitindo só a página do Pinguim. Ah, é verdade. Eu tô transmitindo, não estou transmitindo ele, né? Então deixa eu transmitir minha área de trabalho, né? Agora vocês estão vendo um cara com umas barras verdes e umas barras azul, né? Agora foi. Foi, né? É, eu vou mostrar mais ou menos a lógica desse software para vocês e depois nós vamos fazer. É que o meu já está um negócio meio pronto aqui, né? É, eu acho que eu fiz alguma coisa errada aqui. Assim, aqui tem uma barra, né? Uma barra cinza. Então, o meu já está feito. É, eu tenho aqui na janela de cima, primeira linha, segunda linha, terceira linha. Essas aqui são as três fases de leitura do meu FASTA que está aqui, tá? Então, eu tenho essas numerações aqui, né? E eu tenho as três fases de leitura. Todas essas barrinhas aqui são stop codons no genoma que ele encontrou. Então, se eu for navegando para lá e para cá, né? Eu vou ver que tem um monte de tracinhos que são stop codons, né? Aonde não tem stop codon, tem um vácuo de stop codon. É uma sugestão de que eu teria um gene ali. Então, eu já fiz as marcações de 1, 2, nessa linha de cima aqui, né? Nas três fases de leitura que estão indo da esquerda para a direita, eu já marquei um gene azul, outro gene azul e outro gene azul, três, né? Na fase de baixo, na fita de baixo, pode ter gene também, né? Então você tem aqui uma frame, outra frame de leitura e outra frame de leitura. Os stop codons estão aqui. É, aqui tinha um buraquinho, eu me perguntei se tinha um gene, ele falou que tem. Aqui tinha um buraquinho, ele falou que acha que não tem um gene, né? Aqui eu achei um gene também e só. Então eu marquei esses genes todos. E eles estão marcados aqui embaixo e tal. Então agora eu vou fechar e vou fazer o tutorial com vocês, mostrando para vocês como que a gente faz para marcar um gene nessa região, tá bom? Deixa eu fechar esse cara aqui. Não salva nada, né? Ele perguntou se eu quero fechar ou não. Fechei, fechei. E aqui, como eu estou com a minha área de trabalho mesmo, eu vou deixar o meu tutorial Artemis aqui em cima para ir acompanhando com vocês, né? Assim, eu vou tentar deixar meu tutorial Artemis aqui em cima. É, a gente já fez esse download aqui, então eu vou. Aqui, tá? Então, assim, quem baixou uma pasta que tem o ponto .art no Linux pode executar esse ponto .art, mas nós baixamos um cara chamado Artemis, né? Que é, ai, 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 que está, ó Deus, que está na minha área de trabalho em algum lugar aqui, então eu vou dar dois cliques nele. E ele vai abrir o Artemis para mim. Então todo mundo vai abrir o Artemis, tá? Ele é user C, nanana. Isso aqui é só uma janelinha de opção, tá? E aí ele fala no tutorial
Eu vou mostrar um tutorial, mas ele fala para a gente ir num lugar Options, por causa de que, quando você vai trabalhar com um genoma, você precisa falar para o programa qual tabela de código genético você vai usar. Então, aqui vai ser o nosso primeiro aprendizado. O código genético das mitocôndrias de vertebrados é um tiquinho diferente, tá? Das mitocôndrias dos invertebrados é um pouquinho diferente, tá? É, plastídeos de plantas, né? Então, existem umas diferenças de código genético. Nós vamos usar o standard, tá? Então, você clica aqui no standard, beleza? E, então, é na opção options, logo do começo, que você coloca o código genético standard, tá? Existem essas diferencinhas. Deixa eu ver no tutorial aqui, agora já vou tentar compartilhar a minha janela do Artemis. Vamos tentar ver aqui. Então, abriu, né? Clique em Browse e abre o diretório Artemis. Não precisa, porque isso é para o Linux. Então, clique em Options e selecione um Standard, tá? Eu já expliquei esse passo número 3. A gente já está lá na frente no passo número 3. E agora, aquele organismo 1.fasta, nós vamos abrir aqui, ó, no clique em File, Open com 3 pontinhos, e abrir o seu arquivo. Ele falou de contigs, mas é o arquivo que você vai anotar, né? Se você tivesse feito no Velvet uma montagem, você estaria abrindo ela, né? Então, nós vamos abrir o organismo 1.fasta no File, Open, tá bom? Então, assim, File, Open, tracinho, tracinho, pontinho, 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 tá? E eu vou na minha área de trabalho, eu tenho o organismo 1.fasta, tá difícil de vocês verem, mas só para ter uma ideia do que eu estou abrindo, e já eu vou abrir o meu Artemis, tá bom? Deixa eu ver, agora vocês vão me dizer se eu consigo compartilhar o Artemis, tá? Eu vou seguir o tutorial aqui, tá? Uma vez aberto o arquivo, tá? Eu estou aqui nessa parte número 5 do tutorial, eu vou falando para vocês o que tem que fazer, tá? Mas o tutorial descreve direitinho, vocês nem precisariam de mim para fazer, que eu tenho que dar umas explicações, é claro, sobre o que é uma ORF, né? Bom, então vou tentar compartilhar só essa janela aqui, né? E eu vou seguir os passos do tutorial, eu estou no número 5, tá bom? Vamos compartilhar só essa janela para ficar mais legal aqui, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo, vocês vão me dizer se eu consigo compartilhar a janela do Artemis, porque, por exemplo, aqui eu não estou conseguindo ver ela direito. Acho que é essa daqui. Vocês estão vendo a minha janela do Artemis aí? Só ela mesmo? Mexendo ela então, né? Beleza. Bom, senhoras e senhores, se você pegar o seu irmãozinho e der 4 letras para ele ficar sorteando, A, C, G, T, ele vai ficar sorteando. Numa certa hora, ele vai sortear um ATG. Tá? O ATG é o códon da metionina, que aqui no genoma não está marcado, não, mas seria o início da região codificadora. A região codificadora tem uma abreviatura em biologia molecular chamada CDS. Tá? Então, a gente costuma se relacionar com essa entidade, que é o CDS, né? Falando, o CDS, o CDS. O CDS não é o gene inteiro, não tem o promotor, não tem o 5' UTR, não tem o 3' UTR, né? Ele não tem o RNA inteiro. O CDS é a região codificadora. É o que a gente costuma chamar de gene, mas é errado, né? Na verdade, o gene tem todas aquelas partes que fazem ele funcionar. CDS vai da metionina até o stop codon, tá? Então, quando ele sortiu ATG, ele abriu uma open reading frame, né? Uma janela de leitura continuada, leitura aberta. Open reading quer dizer leitura contínua. E frame é uma fase, um jeito de ler, né? ATG, TTT, AA, GGG.
Aí, o seu irmãozinho, ele tem, sorteando, ele tem a mesma probabilidade de qualquer um dos 64 códons. Então, são três códons de stop, né? TAA, TAG, TGA. Ou o A, o AG, o GA, se você considerar no mensageiro. Então, ele tem três caras de 64 para sortear. 64 dividido por 3 não dá uns 31,333, né? Então, o que, que vai acontecer? O seu irmãozinho vai sortear ATG, aí ele vai sortear um códon, outro códon, outro códon, outro códon. Numa média de uns 30 sorteios, ele vai sortear ou TAA, ou TAG, ou TGA, entendeu? Então, ele vai sortear logo um stop códon. Se você for ver o stop codon no genoma da bactéria aqui, que a gente está anotando, são essas barrinhas que estão aqui nessas posições. E existem alguns lugares onde, antiestatisticamente, não aparece um stop codon depois de um ATG, tá? Isso é porque a biologia teve que ir crescendo essa região aí, retirando os stop codons dela, para isso virar uma proteína, entendeu? Então, isso a gente chama de CDS, e eu acho que, assim, a nossa primeira candidata é essa daqui, ó. Então, ele vai falar para você fazer uma caixinha piquititica aqui, ó, tá? Tá bom? Em qualquer lugar, podia ser aqui, podia ser aqui, podia ser aqui. Contanto que você não chegue perto, opa, desculpa, nessa fita, contanto que você não chegue perto desse stop codon, nem desse stop codon. Então, façam essa caixinha e eu vou tentar olhar lá no tutorial se isso é o que ele falou no número 5, tá? Uma vez aberto o arquivo, procure uma open reading frame, um lugar no genoma onde os stop codons estejam rarefeitos, né? E com o mouse, selecione um trecho dessa ORF. Não selecione nenhum tracinho, né, referente a stop codon. De preferência, o meio da ORF. Ele vai perguntar umas coisas nesse tutorial aqui, porque não sei o que eu fiz, foi um colega nosso que está, agora virou professor lá em Viçosa. E aí ele vai mandar no item 6 para você usar Create Feature from the Base Range, tá? Então, eu vou voltar aqui para a minha janelinha, né? Ele mandou a gente fazer um negócio aqui e ele mandou que a gente criasse uma feature, criar uma coisa, criar um nome para esse base range, para esse intervalo aqui, tá? Então, ele vai no create, janelinha do create, tá? E ele mandou criar uma feature from base range, tá? Create feature from base range. Você só vai conseguir criar uma feature for base range se você tiver marcado um base range ali, né? Um intervalo de base. Quando você faz isso, ele vai mandar... Ele já vem para como CDS, tá bom? Aí você vai dar um apply, tá? E um ok. Você vai notar para mim, na sua janela, que ele criou uma CDS aqui embaixo, uma linha da primeira CDS, tá bom? Então, isso aqui já foi considerado como uma região potencialmente codificadora, uma coding strand, né? Agora, ele vai falar no tutorial para a gente esticar esse cara até o stop codon superior aqui, ó. Tá? Beleza? Ele vai falar isso. Deixa eu ver onde é que tá isso aqui. É ruim porque não fui eu que escrevi, ele escreve muito. Clique no retângulo, edit, ele vai pedir para você ir no edit e extend select features to previous stop codon. Então, vamos lá. Você tem que clicar aqui no azul, se você foi lá ver o tutorial, né? Ele mandou clicar no editar, tá? E aí ele vai aqui no Extended Select Features. Vou dar um tempo que tem um delay aqui. Primeiro, ele pede para você ir para cima, para antes. A gente fala isso upstream em inglês, tá?
em português se traduz por a montante, mas seria para antes, né? Você está indo para cinco linhas antes. Então, ele pediu para você tentar ir até o começo. Desculpa, ele falou? Deixa eu até ler aqui para não brigar com ele. Desculpa, ele falou primeiro para ir até o final do gene. Desculpa. Editar, tá? Extend, select, para o next stop codon e fixar, tá? Então, ele vai procurar o stop codon e fixar, tá bom? Ele vai para a direita. Vocês estão vendo a minha caixinha azul ali por detrás dessa janela? E vão ver que ela vai esticar para a direita na hora que eu clicar. Atenção, um, dois, três, cliquei. Opa, desculpa, não estava com a feature selecionada. Eu estou errando para caramba aqui hoje. Cliquei na feature, né? Editar, extend the selected features para next stop codon e fix. Agora minha CDS estava selecionada, eu vou estender ela para a direita. Atenção, um, dois, três, ela estendeu até o stop codon e fixou, tá? Então, significa que se eu tenho um gene aqui, a CDS dele vai até aqui. Depois vai ter uma parte do RNA, né, que é o untranslated region do final dele, né? Não tem cauda de poli-A aqui porque é uma bactéria, né? Mas o RNA vai parar aqui em algum lugar. Então, aqui seria o final da proteína, da codificação da proteína. Agora ele vai falar o passo de número 9. Não, ele vai falar no 8, né, agora. Extend selected features. Ah, não. Eu que bobiei. Ele marca. Que não tem necessidade de ordem aqui. Então agora nós vamos no 7, que é estender ele para cima. Tá? Então, você seleciona aqui, sempre que você for numa outra janela, aí você vai assim, edit, né? Extend select your feature to previous stop codon, tá? Então, ele foi até o previous stop codon, e agora tem o outro passo, onde ele fala assim, edit extended selected feature to... trim selected feature, que é trim, é uma expressão em inglês, que é podar cabelo, cortar, né? Corte até a próxima metionina, tá? Click to the next metionina. Aí ele vai. Ele anda um pouquinho aqui para achar a metionina, tá bom? Então, essa CDS já foi marcada. Como eu vou marcar mais uma aqui, logo em seguida... com vocês, a gente vai praticar isso. Então, a gente coloca um trechinho que a gente acha que tem um gene ali, a gente estende para cima, estende para baixo, depois pega a metionina, tá? São os três passos aí. Não sei se vocês já decoraram. Vamos fazer uma na mesma orientação? Eu vou andar aqui assim, ó, eu proponho que a gente pegue esse cara grandão aqui, tá? Então, a gente vai marcar um pedacinho. Agora, a gente tem que editar para ele ir para cima e para baixo. E depois a gente manda ele andar até a metionina, tá? Vocês vão acabar decorando, né? Edit, né? Estender. Primeiro eu tenho que estender, tá? Vamos fazer primeiro para o previous stop codon. Ele vai estender aquele laranjinha lá para cima. Ah, desculpa. Eu estou tentando fazer decoro aqui. Mas eu esqueci de criar a feature from origin, né? Eu tô bem bagunçado hoje aqui para vocês, né? Eu tenho que criar, né, a feature from base range. Eu tenho que criar uma feature. Ela tem que ser uma CDS, né? Vamos ver o que mais você podia estar criando? Você podia estar criando uma região, um LTR, que é uma região de vírus, long terminal repeat. Você podia estar criando um alelo, um enhancer. Você podia estar marcando um monte de coisas no seu genoma, mas o mais interessante são as regiões codificadoras que a gente anota. Então, você dá apply e ok, tá?
No que você dá play OK, aquela sua CDS fica azul. Ela aparece aqui como CDS e ela está aqui na segunda linha. Ó, todas as vezes que você seleciona ela, mostra esse cara aqui. 10.100 e tanto. O seu número vai ser diferente do meu. Agora, o primeiro número aí de vocês, para quem fez, está dando de 314 a 2.518? Alguém que esteja fazendo aí, olhe para mim esse primeiro. Vê se ficou. Tá igualzinho. Tá igualzinho, né? É porque você já fixou na metionina e já fixou no último stop codon, né? Então, a metionina está no 214 e o stop codon está no outro. O outro, o meu quadradinho inicial, vai ser diferente do seu, né? Agora, nós vamos esticar ele e vai ficar igual, tá bom? Então, você pode tanto selecionar aqui embaixo, quanto selecionar aqui em cima, né? Contanto que ele esteja selecionado. E agora sim, a gente vai editar, né? A gente vai estender para o previous stop codon. Ele foi para cima. Isso aqui ficou bem didático, né? Foi lá no previous. Agora a gente vai editar e vai estender para o next e fix, tá? É porque o último a gente já vai fixar porque vai ser ele mesmo, né? Foi. Tá vendo que CDS enorme que a gente conseguiu aqui? Beleza, agora a gente tem que aparar a parte da frente para achar a metionina. Ele vai andar um tiquinho de nada, mas no número dá para ver. Ele está em 9.012, né? Vamos ver quando a gente colocar. Então, assim, edit, né? Trim selected features to next metionina, tá? Então, ele vai achar a metionina. Ele está em 9.012... Ele foi para 9.036, tá? Então, ele achou uma metionina em 9.036. Será que essa é a metionina correta? Deve de ser, tá? Deve de ser. Depois que a gente tiver um pouco mais de prática, eu vou fazer uma brincadeira dele procurar a próxima metionina para saber se ele avança muito, tá? Mas mais para frente. Então, vamos continuar nessa fita. E vamos ver se a gente acha mais um lugarzinho que poderia ser um gene. Acho que está bem óbvio que aqui tem uma carência de stop codon, né? Então, vocês estão vendo, a evolução precisa eliminar stop codons aleatórios, que aparecem em qualquer DNA, na hora que um gene começa a evoluir, tá bom? O stop codon está numa frequência antiestatística, na região que codifica, tá? Porque estatisticamente seria a cada 33,333 aminoácido aparecer um stop codon, tá? Vocês estão vendo aqui que está aparecendo são janelas muito grandes que a gente está vendo. Então, essa aqui é a minha terceira CDS, vocês já pegaram mais ou menos, tem que dar o Create New Feature para ela virar azul, Create New Feature. Que coisa, o meu tá na miscelânea. Mudou. Eu quero uma CDS, né? CDS, né? Eu dou um apply, ele já vira lá e ok. O programa é muito legal, né? Quer dizer, quando você cria... Ih, eu não tava... Eu fiz algo errado, né? Bem errado. Então, esse cara aqui eu vou deletar. Estou fazendo tudo errado aqui hoje, porque está muito clara a minha tela, não consigo me entender bem. Então, vamos lá aqui. Eu quero selecionar esse cara, Create New Feature. Está estranho, eu não sei se eu... Não sei o que eu estou fazendo aqui da vida. Esse é o comando. O comando está errado? Qual que é? Porque é o de baixo, é o segundo. Tá. Ah, tá. Create feature from base range, né? É verdade. Create feature from base range. Porque aí ele já sabe que eu estou naquele base range. Apply e ok. Obrigado. Estou tentando fazer decor, porque ficar lendo o tutorial hoje não é tão legal. Aí vocês já decoraram melhor que eu, né? Então, agora a gente vai estender para cima. Edit. Estender para o previous, né? Fica de olho lá, na hora que eu clicar ele vai estender para a esquerda, né? Beleza. Agora edit, estender ao next stop codon e fixe, né? Porque eu não vou mover o stop codon, vou fixar.
E agora eu vou dar uma trimada nessa parte aqui, tá bom? Tá bom? Então, trim selected features to the next metionina. Lá vai, tá bom? Eu vou destruir essa que eu estou anotando agora, porque eu vou tentar andar para várias metioninas, só para vocês verem que a da ponta, ela realmente fica na ponta, né? Eu vou tentar fazer aquela brincadeira, estender para o next, desculpa, trimar até a next metionina. Fica de olho lá. Eu achei a metionina que deve ser inicial. Vamos ver se tem uma bem pertinho. Ó, até tinha uma bem pertinho, né? Qual pode ser a verdadeira? Pode ser a segunda. Deixa eu olhar se tem uma terceira aqui, só para vocês verem como é que as metioninas ficam distribuídas. Trim to next metionina, tá? Presta atenção. Eu vou procurar a próxima metionina. Também tem uma metionina próxima lá. Eu vou fazer uma brincadeira aqui algumas vezes só para a gente ficar vendo onde é que estão as metioninas, né? Trimar para next metionina. Nossa, tem uma metionina bem pertinho. Tem sempre metionina, né? Porque metionina né? Tem um monte de metionina essa proteína aqui, hein? Eu vou fazer de novo essa minha 3 aqui, tá? Se vocês não fizeram essa brincadeira, não precisa. Eu vou deletar. Aí eu vou criar feature from não sei o quê. Vou dar um apply OK. Né? Vou editar, estender para o previous. Editar, estender para o next config. E vou editar, trimar até a next metionina. Pronto. Eu tenho 3 CDSs aqui. Então, com essa barra de comando aqui, eu podia estar matando, podia estar roubando, podia ir lá para o começo, mas eu vou começar dessa parte aqui, tá? Aqui vocês vão ver uma coisa interessante. Tem 2 buracos aqui, não são muito grandes, esse e esse. Vamos fazer primeiro esse aqui para ver se poderia ter um gene aqui, tá? Então, a gente vai create feature from base range, apply OK. Ficou azul e é a minha terceira linha aqui. Eu vou dar um edit. Agora, presta atenção numa coisa. Deixa eu ver se vai aparecer para vocês. Não tem como fazer melhor. A gente está na fita oposta. Então, o previous é esse stop codon aqui, tá? E o estender até o último stop codon é esse, tá? Tudo vai acontecer igualmente, só que é o contrário, né? Então, assim, editar até o previous, vocês vão ver, né? Estender até o previous stop codon, vocês vão ver que ele vai chegar até o stop codon de cima. Só que nós estamos na fita oposta, então ele veio até aqui, tá? No feature selected, né? Então, deixa eu ver lá. Edit, extend to previous stop codon. Ele foi até aqui. Agora a gente vai lá. Edit, extend to the next fix. Ele achou o stop codon final. Porque esse gene está de assim, ao contrário. Agora a gente vai tentar achar a metionina. Se não ficar muito pequeno, é porque é um gene aí mesmo. Trimar até a próxima metionina. Tá vendo? Ele ficou legal. Tá? Agora, vocês vão ver o que acontece se a gente supor que tem um gene aqui. Tá? Pode ser que tenha, pode ser que não tenha. Então, você faz um quadradinho bem aqui no meio desse cara aqui, né? E vamos tentar criar uma feature from base range. Apply OK. Ficou azulzinho, tá? Aí, olha que interessante. Estender para o previous stop codon. Pá, foi até aqui, né? Editar, estender tudo. To the next fix. Foi. Tá bom? Beleza?
Agora, vamos ver se esse cara é iniciado por uma metionina. Editar, né? Trim to the next metionina. Olha só, ele encontrou uma metionina lá no final, tá? Então, ou você está em frente de uma grande exceção, onde o códon inicial não é uma metionina, mas a bactéria reconhece como sendo códon de metionina, o transportador FMET, o transportador da formilmetionina, consegue encontrar um códon diferente de FMET e colocar ali, tá? Ou senão, isso aqui não é um espaço de uma CDS, tá bom? Então, só para complicar um pouquinho mais a aula, para virar mais de biologia molecular, vamos fazer de novo. Eu vou deletar essa CDS aqui, eu vou dar um del, tá? E eu vou fazê-la de novo e vou tentar ver o códon de início opcional, tá? Então, eu vou lá, create feature from CDS, CDS apply OK, tá? Eu vou dar um editar, estender para o previous stop codon, tá bom? E agora eu vou tentar ler aqui na sequência, aqui embaixo, a quem que ele está encontrando, né? Eu vou tentar ver aqui quem que é o primeiro aminoácido dele. Opa, aqui. E ele está mostrando aqui queria saber aqui na sequência de DNA. Ele está... É a fita reversa, né? Deixa eu ver. Ele está... Arginina. Aqui tem um stop codon, né? Na verdade... E aqui tem um TAG, né? Esse stop codon aqui, ele está no TAG. Então, ele está TAG, CGC. Ele está achando que essa prolina aqui, ela poderia ser, por acaso... um códon, um start códon opcional, né? Eu acho que TAG não é. Eu vou procurar aqui no Google. Bacterial start códon opcional. É o GTG, tá? Só seria se fosse o GTG. O GTG, ele pode ser um códon opcional, mas ele está vendo aqui TAG, CGC. Então, provavelmente isso daqui não é uma CDS, não. Se vocês marcaram, deixa ela marcada que tudo bem, tá? Então, eu vou até... Vocês podem... Vamos fazer o seguinte, vamos deletar ela e criar ela... E criar ela sem o next metionina, tá? Nós vamos pegar aqui, nós vamos dar um create feature from base length, né? Apply OK. Para esse caso aqui, a gente vai editar, estender ela para o previous stop codon. Depois a gente vai editar, estender para o next stop codon and fix, né? E nós vamos deixar esse cara assim, desse jeito, tá? Esse cara nós não vamos cortar até a metionina, porque nós estamos com suspeita dele lá. Agora vamos lá, que a gente tem que terminar essa fase para poder fazer a fase dos blasts, né? Tem mais uma open reading frame candidata aqui, ó, tá? Então, nós vamos lá fazer a última nossa. Vocês já decoraram os passos, né? Create, feature from base range, apply OK. Tá? Aí você vai editar até o previous stop codon. Foi para antes, né? Você está na fita oposta. Editar
estender to the next stop and fix. E agora a gente vai cortar a metionina aqui. Editar, trimar até a next metionina e cortar, tá vendo? Beleza. Então, vamos fazer a conta para ver se nós estamos bem aqui, né? Está todo mundo bem aqui. A gente tem uma ORF. Cara, eu fiz uma CDS aqui, foi? Vou ter que deletar aqui. Eu fiz uma CDS lá em cima. Eu devia ter feito uma aqui, né? Acho que eu me baguncei você bem. Você fez, mas você apagou. Eu fiz você errado, né? Errado. Eu paguei errado, né? Então, beleza. E deixa eu fazer para ficar igualzinho de vocês, né? Cancela. É porque, assim, eu sou meio cegueta, tô sem óculos, né? Não tô vendo muito bem o menu aqui, onde é que eu tô. Então, tá meio punk, né? Edit, estender para cima. Quanto mais eu foco meu olho aqui, pior fica a minha visão. To the next and fix. E edit, trimar até a metionina. Beleza. Então, acho que a gente está mais ou menos assim. Eu tenho que ficar mais ou menos igual de vocês para a gente fazer o próximo passo, né? Então, eu tô na fita de cima, eu tenho uma CDS aqui. Não consigo nem enxergar minha barra, tá vendo? Eu tenho uma CDS aqui. Uma, duas, três. Acho que vocês estão com as três também. Na de baixo, eu tô com aquela falsa. Duas, três. Acho que tá bom, né? É mais ou menos isso aí. Bom, agora nós vamos para uma fase, porque você virou um anotador de genoma de verdade aqui, tá? O Artemis não é mais o software mais utilizado, mas alguns grupos ainda usam Artemis. Vou até perguntar para o pessoal do Vasco se eles usam Artemis mesmo. O Artemis ainda é usado, não é o campeão, mas é usado pelos anotadores de genoma. Todo mundo que faz genoma de bactéria lá no prédio usa Artemis. E agora a gente vai numerar os genes. Então, eu vou voltar para o nosso tutorial e tentar achar aqui a onde é que a gente estava, né? Clique, nananã. Uma vez criado os genes, é o passo de número 11 no tutorial de vocês. Uma vez criado os genes, dá um select all CDS features, tá? Então, a gente vai lá e vai dar no select all CDS features, né? Então, todas as CDS a gente vai selecionar, porque a gente vai agora numerar os genes, né? Então, vamos lá para ver como é que a gente está aqui. Agora, no número 12, a gente vai usar Edit Automatically Create Genes Name, tá? Vamos lá. Então, o pior é que eu, para ler, eu tô me atrapalhando um pouco aqui, tem que colocar mais embaixo aqui. Então, Select All CDS Features, né? E no edit, automatically create gene names, né? Edit, cadê automatically create gene names? Aqui, automatically create gene names, tá bom? Então, enter the start characters que a gente vai colocar. Aí ele pede para escrever assim, gene _, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo ler aqui a janela. É difícil, né? Se eu passar para lá... Ah, eu posso dar Alt Tab. Coloque como nome gene tracinho. No Start Count, ele pede para colocar 1. Se você já estivesse trabalhando com isso antes, né? Você dá OK aqui. Aí, Start Count no 1. Suponha que você já tenha criado CDSs
para números 1 até 200, né? Aí você continua no dia seguinte. Aí você fala 201, tá? Então ele vai lá. Beleza. Agora ele vai perguntar para nós, deixa eu ver no tutorial, incremento, né? Ele está falando para incrementar por 1 aqui, né? Incremente por 1, claro, né? Que você 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí vai. Incrementar por 1. E aí ele vai falar assim, entre um qualificador. A galera costuma escrever locus tag, tá? Isso é uma expressão que a galera coloca. Então você vai escrever locus tag igual ele está na letra D ali, né? Então, ele quer que você coloque assim, locus underscore tag, tá? Então, sempre que você vai trabalhar no laboratório, você vai perguntar, o que eu ponho aqui? O cara vai falar, locus tag, tá? É o costume. Professor, oi. Tem como editar essa nomeação? Porque eu esqueci de colocar esse locus tag, ou não vai atrapalhar muito? Eu acho que tem, mas eu não. Deixa eu ver como é. Deixa eu terminar aqui para eu ver como é que faz para editar. Se você esqueceu do locus tag, o seu está escrito gene, né? Está escrito só gene, underline 00001 e segue a sequência. Ah, tá. Não, beleza. A gente pode fazer de novo, né? Acho que é só começar de novo, né? Tá, vou tentar aqui. Eu nunca tentei, mas acho que é só começar de novo. Selecione todas, né? E faz tudo de novo. Número de dígitos, ele está colocando 2 hoje, tá? Porque a gente não vai editar o genoma inteiro. Então, ele vai até 99. Mas se você for fazer um genoma de bactéria mesmo, fazer um trabalho de anotação, você vai ter uns 4 mil genes. Aí você vai precisar de 1, 2, 3, 4 dígitos, entendeu? Eu vou até colocar 4 aqui no meio de brincadeira, vou colocar 4 dígitos, então ele vai colocar 0001, 0002, tá bom? Eu vou colocar 4 dígitos aqui só para brincar, tá? Apêndice C, to names do reverso, de complementar, eu acho que ele mandou falar não, mas eu acho que eu vou colocar sim só para ver como é que fica. Deixa eu ver se ele mandou falar não no tutorial. Ele falou para colocar não, ele não costuma colocar C para dizer que está na fita complementar. Hoje, só de birra, eu vou colocar sim, tá? Então, os que estão na fita complementar, eles vão aparecer com Czinho, mas não é comum as pessoas colocarem esse Czinho, não, porque é uma letrinha que, às vezes, na hora de um processamento no computador ali, futuro, esse Czinho fica enchendo o saco. Eu coloquei ele só porque é uma aula de brincadeira, né? Então, coloquei lá. Aí, depois, ele vai no 13, né? E aí, vai começar a parte de fazer BLAST, né? Eu acho que agora, quando a gente fez isso, ele tem os carinhas aqui embaixo. Caramba, minha janela tá estranhíssima. Não. Aqui, tá. Agora ele tem os caras, o CDS... E ele colocou o negocinho lá. Eu fiz certo? No de vocês está... Não, né? Aqui ele aparece, né? Se eu clicar aqui numa CDS aqui, ele vai aparecer lá no mapinha gene 0001. O outro é o gene 0002, complementar, né? A numeração dos genes é a partir da origem de replicação. Então, ele coloca o Czinho quando é na fita de baixo. Mas ele está numerando da esquerda para a direita a partir da posição no genoma, né? Porque o cara, quando está numerando genes, ele vai no genoma circular, a origem de replicação é número 0. E aí ele anda para a direita e tem gene 1, gene 2, gene 3, né? Então aqui, por exemplo, ele está no gene 1 e no meu ele ficou como gene 2 na fita complementar, tá? Bom, agora ele mandou selecionar esse gene 1 aqui. Se tiver todo mundo comigo, view aminoácido of selection as FASTA, né? Eu vou ler o número 13. Clique no primeiro gene, vai no view e peça para ver os aminoácidos como um FASTA. Copie a sequência que aparece no formato FASTA e faça uma busca por similaridade no BLAST-P
Ele está pedindo no site do Uniprot, mas eu vou levar vocês para o site do NCBI, tá? Vou levar vocês no NCBI. A gente vai fazer um blast no navegador. Primeiro, então, a gente tem que pegar os aminoácidos desse primeiro cara aqui, tá? Vamos lá. A gente vai lá, pega o cara aqui e, basicamente, a gente tem que ir no menuzinho View, né? E aí ele falou aminoácidos como sendo um FASTA, tá? O arquivo FASTA vocês conhecem, tem um sinal de maior, vai ter um identificador e os aminoácidos ali. Então, a gente vai ver aqui esse cara. Vocês não vão ver essa janela, né, eu acho. Eu simplesmente vou pegar os caras, vou copiar e colar. Eu vou copiar ele. Vocês não estão vendo a minha janela, né? Do FASTA. Não. Com a janelinha do programa. É, eu vou mostrar aqui a área de trabalho, só para mostrar que eu copiei ele, tá? Agora vocês estão vendo, né? Eu copiei tudinho aqui. Pode até Ctrl A, Ctrl C, tá? Você copiou ele todinho. É bom que eu estou na janela mostrando a minha área de trabalho, porque eu posso ir no navegador aqui e posso abrir uma janela de blast aqui, né? Tá? Eu vou colocar no Blast NCBI, tá? Blast NCBI. Eu vou lá no Blast, pode ser essa página de entrada, tá? E a modalidade de Blast que a gente quer aqui é um Blast de proteínas, tá? O Protein Blast, ele mandou Blast P, é o Blast que procura sequência de aminoácido contra sequências de aminoácido. Então, nós vamos procurar esse cara aqui no BlastP, ó. Você clica no BlastP e aqui tem assim, ó, coloque o FASTA aqui, né? Então, você vai pegar todos os caras que você for pegar. A minha letra está muito grande, mas ele colou aqui direitinho, né? Deixa eu ver se a gente precisa mexer em alguma coisa. A database que vai ser procurada é a não redundante protein sequences, tá? Que é a NR. NR são todas as proteínas do mundo. No início, a galera achou que ia conseguir deixar cada proteína existir lá uma vez só. Eles até tentam. Então, por isso que eles chamam de non-redundant, não redundante, tá? Tem proteína repetida lá hoje? Putz, tem um monte. Mas eles até tentam deixar uma de cada só, mas não tem jeito não. Mas o nome ficou NR, tá? Então, a gente vai usar o BlastP, que já está aqui, né? Eu não usei esse Quick BlastP na aula, então não vai ser hoje que eu vou usar. E então, a gente vai dar um blast aqui, vamos ver se vai rápido, qualquer coisa, senão a gente usa esse Quick BlastP que nem é do meu tempo, é novidade. Vamos ver o que vai acontecer. Aí depois tem todo um jeito lá no relatório que ele quer que você coloque as informações sobre esse primeiro CDS que a gente está anotando, tá? Anotar é uma expressão na bioinformática que chama dizer todas as características que você pode descobrir sobre uma sequência. Infelizmente, as pessoas diminuem esse anotar com ver a possível homologia da sequência, entendeu? Então, o meu blast já veio. Ele agora está com várias abas, né? Então, quando a gente vem aqui assim, ele tem aqui uma tabela nessa aba Descriptions, né? Aqui tem um gráfico, alinhamento e taxonomia. Um dia depois vocês dão uma olhadinha para mim nisso, nessas abas aqui. Mas hoje a gente vai nas Descriptions, né? Então, a gente tem essas descrições aqui. Então, a coisa mais próxima que ele deu com 100% de identidade foi uma putativa lipoiltransferase de Leishmania brasiliensis. Já estamos vendo que o nosso genoma é de Leishmania, né? Tem uma outra aqui que também está dando lipoate protein ligase, né?
que está dando 100% ali, mas o alinhamento é um pouco menor. Ele está com 514 de tamanho. Para falar a verdade, a homologia certa deve ser essa aqui, a lipoato proteinligase, tá? Essa daqui é uma anotação meio provisória, porque ele está batendo contra uma proteína traduzida do genoma. Esse X significa que cruzou mundos, né? Então, foi uma proteína que foi vista no genoma, igual a gente está vendo agora, e alguém marcou ela como uma putativa lipoiotransferase, tá? Esse cara aqui está mostrando coverage de 70%, nós pegamos um pedaço grande demais, né? Mas está com a identidade de 100. Eu vou, só para brincar diferente do que está no tutorial, eu vou pegar o segundo cara aqui, tá? Eu vou supor que aquela proteína, quando alguém fez a anotação do genoma, ela foi considerada essa proteína X aqui, XP, né? Traduzida do genoma. Mas depois, com os estudos mais específicos, se achou uma proteína que tem um accession mais característico, que tem apenas 70% daquele nosso quadrado azul é a proteína real, tá? E está com 100% de identidade. Então, eu vou clicar nessa daqui e vou brincar diferente do tutorial com vocês, acusando que, na verdade, a proteína é menor. Ela tem só 70% daquele pedaço azul, tá? Provavelmente a próxima metionina. Como está dando total a identidade, eu vou seguir esse cara aqui para a nossa anotação. Vocês devem estar vendo a minha tela inteira agora, né? Então, por exemplo, se eu colocar esse cara aqui, vocês veem. E se vocês colocarem aqui o meu Artemis aqui, desse cara aqui, vocês veem. E agora eu vou ter que ver no tutorial o que, que ele quer que eu escreva, tá? Então, vamos lá no tutorialzinho dele aqui. Tá? Não é aqui o tutorial? O tutorial está aqui. Então, a gente pegou o aminoácido como FASTA, né? E aí a gente fez um BLASTP no NCBI, em vez de ser no UniProt. E agora ele está falando, anote o resultado. Para isso, selecione um gene de onde veio a sequência e aperte a tecla E. Ou então vai para Edit, Select your features in editor. Então, ele falou aqui para a gente pegar o gene, né? Eu vou até fechar o aminoácido. Pegou o gene e apertou a tecla E, né? Então, para ir mais rápido, ele já foi para o editor de sequências, tá? Beleza. Deixa eu tentar ler aqui o que ele fez aqui. Aperte a tecla E. Vai aparecer uma janela. Nessa janela vai ser anotada as coisas sobre o gene. Então, na janela aberta, clique na setinha preta do campo Add Qualifier e adicione os campos Product, Curation e Similarity. Tá? Product, Curation e Similarity. Em cada escolha, você vai fazer Add Qualifier e vai vendo se ele colocou. Então, a gente vai decorar aqui, porque a gente vai para aquela janela lá. Product, Curator e Similarity, tá? Então, aqui a gente vai ver os qualifiers, né? É Product e a gente tem que aplicar, né? Aplicar? É de qualifier, não? Ah, desculpa, é de qualifier. Ele falou, Add Qualifier, ah, tá bom. E aí ele já escreveu aqui embaixo. Nós vamos escrever alguma coisa aqui, mas ele já colocou assim, o produto, aí a gente tem que ter o curator, né? Curator lá em cima. Não enxerga nada aqui sem óculos. Agora é assim mesmo. Curation é curation ou curator? Curator é curation? Deixa eu ver se é curation mesmo, né? Curation, que vai ser por nós. E aí, o terceira coisa é? Qualify. Não, desculpa, similarity. Similarity.
Vamos lá, vai anotar a similarity. Similarity. E adicionar o qualificador. Agora, eu vou dar um spoiler, né? Vocês estão criando um registro de genoma que depois eu vou passear com vocês lá no, nos depósitos de genoma e mostrar para vocês como que aparece o genoma, né? Vocês já estão preparando ele para ser depositado na base de dados do GenBank, entendeu? Então, vocês já estão preparando o carinho. Então, tá aqui, tá só o gene 1, né? Aí acho que dá um ok, né? Um apply aqui é bom e um ok, assim. Não, acho que não, né? Porque você vai... você vai escrever acho coisas, inserir né? Inserir informação. Agora você vai inserir as informações, né? Vamos lá, então. Na janela aberta, clique no Add Qualifier. Com o resultado do BlastFP, preencha os campos. Curation é o seu nominho. Curation, né? Você vai colocar J, Miguel, Ortega, cada um coloca o seu. É interessante você colocar, porque depois a gente vai abrir o arquivo de genoma e vocês vão ver quem foi o curador, né? Quando você faz um trabalho em conjunto, às vezes aparece para cada gene um curador diferente, né? Muito bem. Curador é similarity, preencher da seguinte maneira, similar to nome do produto, tá? Vamos ver no meu BLAST aqui qual que é o nome do produto. É esse cara aqui, né? Similar to, ele falou, né? Vamos ver? Ele pediu para escrever assim, similar to e o nome do produto. Então, vamos começar por aí. Então, aqui, similarity, ele vai pedir para você escrever assim, similar to, e eu vou colar aquilo lá, tá? Lipoato, não sei o que, like. Agora ele pediu para colocar algumas coisas aqui também. Similar to, não sei o que, do organismo, ele falou off, né? Off. Similar to, eu acho que seria from, mas ele gosta de off. Off, deixa eu ver qual foi o organismo, acho que foi uma Leishmania, brasilienses, eu vou copiar tudo, todinha, porque tem até o nome da cepa, não sou besta, vou colocar isso aqui, tudo aqui, tá? Off, não sei o quê, acho que agora ele vai pedir um ponto e vírgula aqui, né? Vamos lá ver. Do organismo, tamanho dessa proteína em aminoácido, esse ponto e vírgula é de verdade, né? Tamanho da proteína em aminoácidos, vamos ver no meu BLAST aqui, né? Ela tá naquela tabela ele falava, né? Mas aqui ele deve estar, tá diferente isso, 514, né? Tamanho da proteína em aminoácidos é 514, olha... O subject veio desde o 1 até o 514, tá? Então, como deu o hit total, vai dar 100%, o positivo 100%, já vamos decorar isso aqui, vamos ver o que ele quer que fala lá. Ele quer que coloque no tamanho dessa proteína em aminoácidos, a gente vai lá, né? Ele falou com ponto e vírgula. Falou para botar 514 aminoácidos, a gente pode pôr assim, ponto e vírgula. Agora ele falou para a gente colocar o I-value, né? Tamanho de proteína aminoácido, I-value deve ser zero, né? No exemplo dele, eu não sei se ele escreve I-value aqui, né? Mas vamos escrever, né? I-value 0.0, né? Ponto e vírgula, ou seja, a gente achou de verdade a proteína já depositada, né? Quando esse tutorial foi feito, não tinha, né? Então, a gente era obrigado a colocar putativa de poil. Aí, ele falou do I-value, né? I-value e porcentagem de identidade e porcentagem de positivos, né? Então, vamos lá, porcentagem de identidade é 100%, porcentagem de positivos, né? 100% a ident,
Titi, vou colocar assim abreviado, e ah, 100% positives. Deixa eu escrever a identity, né? Esse padrão, o que, que eu vou escrever aqui? Os coleguinhas do seu laboratório vão definir o que, que vai ser escrito, tá? Mas beleza. E aí, o nome do produto codificado, eu esqueci o produto, né? O produto é aquele cara lá mesmo, né? Lipoil-ligase. Vamos copiar lipoil-ligase e colocar aqui no produto, né? Bom, provavelmente a gente dá um apply e dá um ok, tá? Com isso, na nossa janela do Artemis, esse cara aqui, ele já ficou anotado como o que ele faz, o que ele não faz, né? Então, esse cara aqui já tá, né? Se a gente vai no editor aqui, ele já tá todo anotadinho, tá bom? Beleza. Bom, eu vou anotar só mais um com vocês aqui, então. E depois já vou mostrar como é que está o arquivo final, né? Então, vamos lá. Qual que a gente vai anotar? O segundo gene, né? O 002, tá bom? O segundo gene, ele está na fita complementar. Eu estou estragando o tutorial do cara, né? 0002C. Né? Então, vamos anotar esse. Como é que era mesmo? A gente estava no view, né? View view, cadê? Amino acids as fasta, né? Amino acids as fasta, né? Beleza. Aí você dá Ctrl A, Ctrl C, beleza? E aí você vai lá no BLAST e um jeito é dar back aqui, mas se eu clicar no BLAST aqui, eu vou para a página inicial e vou para o Protein Blast, né? Beleza. Então, eu coloco a sequência aqui. É, não tem que fazer nada, não. E vou tentar esse Quick Blast P aqui para ver. Ó. Seja também Quick Blast P, Accelerated. Vamos ver, né? Eu nunca fiz. Se eu estivesse fazendo seriamente, primeiro eu testaria. Aí depois eu decidiria com orientador, vamos usar o BLAST-P ou o Quick BLAST-P, né? Assim, pelo trabalho que a gente está tendo manual, eu acho que eu usaria o BLAST-P, né? Mas teria que ler sobre o Quick para ver se a heurística dele é boa, né? Vamos ver também a saída, se é diferente, né? Pode atrapalhar a nossa aula aqui. É, não, ó, a description está aqui, hypothetical protein, né? Então, bem-vindos ao mundo, cara. A gente, às vezes, reconhece uma proteína em vários outros organismos. Olha só aqui, ó. É, leishmania, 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 né? É, trypanosoma cruzi, tá? Então, senhoras e senhores, se você for trabalhar com leishmania e tal, tá aqui uma proteína que você pode depois gerar um projeto, um mestrado, um TCC, para tentar descobrir o que essa proteína faz. Então, é uma proteína hipotética que está sendo vista em leishmanias e T. cruzi, né? Só que ninguém sabe o que ela faz, tá bom? Então, essa proteína tem accession, está com 100% de identidade. Então, assim, já foi depositada uma proteína com esse accession, com 100% de identidade, com 100% de cobertura. É ela mesma, tá? Já depositada. Mas existe uma proteína derivada de genoma, por isso que ela chama XP. X é, representa que cruzou mundos, né? Ela veio do genoma, mas se deduziu a proteína, que é praticamente do mesmo tamanho, mas não é uma anotação tão boa. Várias XPs aqui e tal. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse cara aqui e vai fazer a mesma coisa, tá?
Então, vamos ver se vocês vão me orientando aqui, se eu estou lembrando aqui. Esse gene aqui, a gente apertou letra E, né? E a gente tem que adicionar três qualifiers, né? Era o curation, né? Curator, produto. Eu estou no alfabético aqui. Primeiro, curation, né? Produto e similarity, né? Cadê o curation aqui? Isso. Curation, que é a pessoa, então eu adiciono o qualifier, né? Aí o produto, né? Produto, tá? Add qualifier e similarity, a gente vai lá, tá bom? Cegueira, similarity adicional, tá bom? Curation, eu sei que é o J. Miguel Ortega. Até aqui você tem que padronizar manualmente, né? Como que você vai escrever seu nome, né? Por exemplo, eu errei aqui o M, né? Ó. Caprichar aqui e tal. O produto, então, a gente vai lá. É uma hypothetical protein, né? Aqui você tem que decidir, você vai colocar a noun function. Claro que uma hypothetical protein é de a noun function, né? Mas eu vou colocar, vai. Não custa nada, né? São decisões manuais, vocês entendem? Não tem uma regra para o que eu ponho. Ponho ou não ponho o hypothetical function? Põe do jeito que a sua galera que estiver anotando vai fazer, né? Então, aqui eu me lembro que a gente coloca similar to, né? E aí a gente coloca ela aqui mesmo, né? Of, eu acho que é from, hein? Mas ele colocou of. Vai ver que é OV mesmo, né? Eu que tô achando o saco aqui. OV, e aí a gente vai lá. Eu vou até fechar esse cara aqui que tá mexendo o saco. OV, Leishmania, não sei das quantas, né? Aí a gente põe ponte e vírgula, e aí a gente vai copiar lá o que ele vai falar aqui, né? Tamanho da proteína, aminoácidos e value, né? Tamanho da proteína, 918 aminoácidos, né? Vamos lá. 918 aminoácidos. E value, eu acho que era 0.0, né? Deixa eu ver aqui. E value 0.0 é o expect, né? Ponte e vírgula. Agora é porcentagem de identidade e positivos, né? Porcentagem de identidade e positivos. 100%, ela era 100% idêntica, né? 100% idêntica e porcentagem de positivos, né? Então, era 100% identity, ponte e vírgula, 100% positivos. A diferença de idêntico e positivos é porque o BLAST, ele admite alguns aminoácidos no meio do alinhamento que não seriam iguais, entendeu? Então, seria 100% idêntica, 99% positiva. Indicaria que teria algumas trocas de aminoácidos no meio, né? Então, a 100% idêntica significa que a sua proteína ali, ela alinhou desde o começo até o fim, 100% idêntica. E positivos é que todos os aminoácidos bateram direitinho, tá? 100% dentro, 100% positivo, está na hora de eu ver aqui se é isso mesmo só, né? Positivos, apply OK, né? Aí a gente vai lá na janelinha do editor, dá apply OK, tá? Beleza? Bom, vocês me permitam, então, terminar a aula só com dois caras anotados, porque eu vou mandar a tarefa para vocês anotarem os genomas de vocês, né? Então, depois vocês podem, por favor, completar, se for o caso.
Feito isso, vá para os outros genes, repita. E aí, no item 18, ele manda dar o salvar como. Eu vou fazer um pouco melhor do que ele falou aqui, mas só para ver aqui. Ele está falando arquivo, salvar uma entrada como e qual formato, tá? Então, eu vou fazer em três formatos aqui. Arquivo, talvez eu deixo assim, né? Acho que é isso mesmo. Save entrada como, tá? E agora eu vou querer que vocês salvem três arquivos no formato MBL, no GenBank, tá? E no GFF. Eu quero apresentar para vocês esses três arquivos aqui. Então, a Save and Entry As, vamos primeiro como formato MBL. MBL é o formato europeu. Então, a European Molecular Biology Laboratories, tá? Então, a gente vai salvar como, né? Eu estou na minha área de trabalho e eu vou colocar, sei lá, org1.mbl. Salvei, tá? Aí eu vou salvar como outro. Eu quero comparar com vocês, tá bom? Save, cadê mesmo? Save and try as GenBank formato, né? Que seria o formato americano, tá? Então, eu vou salvar o formato americano, é o GenBank, né? É o GBK, GenBank, formato GenBank, tá bom? Então, é o org1 no formato GenBank. Eu quero abrir com vocês os três formatos, GBK. Então, eu gravei como MBL, como GBK. E agora eu vou save entrar S ao GFF, tá? Então vamos lá, GFF. Então, org1.gff, tá? Deixa eu tirar esse O a mais aqui. Beleza. Eu vou deixar compartilhamento aqui de área de trabalho mesmo, do jeito que eu tô. Tá? E eu vou tentar abrir os três que estão lá como texto, né? Eu estou no Windows, então ele já está aqui para abrir no notebook, né? Tá no bloco de notas, né? Desculpa. Organismo 1, e o meu Windows ele está suprimindo a terminação, né? O que é mau negócio numa hora dessas, porque eu teria que olhar em propriedades para ver quem é quem aqui, né? Isso não é muito bom. Esse aqui é o MBL. Está na ordem, né? Esse aqui é o MBL. Vocês estão vendo minha área de trabalho toda agora, né? Estamos. Esse é o MBL, GBK, né? E o GFF, tá? A aula acaba aqui para eu mostrar como é que fica os formatos, né? Então, esse organismo 1, no formato MBL, ele tem essas características aqui. Um arquivo todo numerado assim, e ele é o arquivo do genoma. Então, aqui embaixo, você tem o genoma, já numeradinho e separadinho de 10 em 10, né? Então, por exemplo, aqui ele está dizendo para você que essa última base é número 60. Então, essa aqui é a 50, essa aqui é a 10, né? E essa daqui é a 1, tá? 1... 10, 20, né? Até, desculpa, 1, 2, 3, 4, 5, 10 é aqui, aqui é 11, né? Tá tudo numeradinho assim, ele só coloca esse número no fim, separa em caixinhas. Não é um bom formato para um computador ler, tá? Não é o melhor formato. Agora, ele fala assim, você tem nesse genoma aqui embaixo CDSs. Então, se você for no 314, por exemplo, você vai ter um locus tag 001, cujo produto é uma lipoato ligase anotada pelo Miguel e tem essas características, entendeu? Esse é o arquivo que, se você for baixar um genoma, vai vir,
vocês estão criando um arquivo prontinho para ser depositado, entendeu? Então, quando eu falo assim, o curso de bioinformática é bom para você entender como é que faz as coisas, né? Como é que roda o programa e tal. Então, aqui você está criando um formato para depósito mesmo. Se a gente estivesse fazendo um projeto, por exemplo, se eu tivesse dinheiro, eu sequenciava uma bactéria, dividia ela em pedaços e a turma anotava, a gente publicava um paper daquela bactéria, entendeu? Pelo menos um genome announcement daquela bactéria. Tem muita gente que faz cursos de bacharelado assim. Aqui, numa matéria básica, não dá tempo de eu fazer isso com vocês, mas pode ser feito um curso de bacharelado da gente anotar depositar um genoma de bactéria, estudar ele inteiro, né? Vou até ver se tem algum colega meu que não quer fazer essa matéria comigo, a gente faz aí e arruma um dinheirinho para sequenciar uma bactéria qualquer e faz aí. Então, aqui está, só quero mostrar para vocês onde é que está o 314, né? Então, aqui você vê, essa aqui é a base 300. Então, na linha de baixo, você tem 310, 11, 12, 13 e 14. Está vendo o ATG? Tá? Esse gene aqui está indo do 314 até, ele falou, 2518. Como é que acha 2518? Deixa eu decorar aqui. Tal. 2518. Deixa eu ver se o meu control. 518. Eu consigo mostrar assim, ó. 2520, tá vendo? Esse aqui é o 2520, 1918. TAA é o stop codon, tá? Então, só para vocês entenderem como que um arquivo de genoma aparece lá quando você procura. Uai, tu acabou de fazer um meia boca, né? Que só tem dois genes anotados, mas fez um, tá? Então, esse foi o estilo europeu, né? Esse aqui é o estilo americano, tá? O númerozinho vai estar do lado esquerdo. É a mesma coisa aqui, tá? Quase igual. E o estilo mais computacional, que é esse daqui, que é o GFF, e ele é um pouco diferente. Ele está escrito mais para um computador ler, tá vendo? Ele tem aqui uma tabela aqui em cima, aí depois o FASTA não tem nada de frescura de ficar numerando, entendeu? Já vem diretão, tá? Então, esse daqui é o GFF, que é um arquivo muito usado quando você vai trabalhar com outros programas para fazer anotação eletrônica, essas coisas assim. Então, essas são as diferenças entre um GFF, o MBL europeu e o GBK, que é o GenBank formato, né? GBK. Então, senhoras e senhores, vocês hoje fizeram uma aula sobre um software. E eu preciso fazer um discurso final. Quando eu sequencio um genoma, eu devo anotar ele manualmente com Artemis? Olha, eu gostaria de influenciar vocês a dizer que sim, tá? Porque quando você anota com Artemis, você pode, com um pouco de prática, fazer algumas correções. Aquela primeira proteína, por exemplo, aquele primeiro bloco azul que a gente anotou, ele estava grande demais. Na verdade, deve estar usando a segunda metionina. Né? A gente viu que no BLAST deu uma anotação por uma proteína um pouco menor. Então, a primeira metionina não é verdadeira, é a segunda. Em alguns casos, quando o genoma não está muito bom, você vê uma open reading frame dessas daí, começando aqui, por exemplo, e trocando para outra fase, porque um bom anotador, ele percebe que, num certo momento, aqui mudou de fase, então deve ter tido um erro de sequenciamento aqui, que colocou uma base a mais. Ele vai nos arquivos de sequenciamento, ele edita, principalmente se o BLAST desse pedaço com esse pedaço for igual, ele vai falar, teve uma mudança de fase de leitura aqui, né? Então, ele vai lá, faz uma curadoria, tira aquela base a mais e aí consegue isso, tá? Então, quem faz uma anotação manual está contribuindo para a humanidade com um genoma que ninguém nunca mais vai ter que sequenciar, entendeu? Para solucionar problemas e dúvidas. Uma anotação eletrônica não é a mesma coisa. Então, você fez o trabalho de sequenciar, você montou igual a gente fez na aula passada,
tá? Você fez uma anotação. Se você puder dedicar que seja um mês da sua vida, 3 semanas, 2, para fazer a anotação manual com Artemis, eu, Miguel, vou dar muito valor ao seu trabalho de TCC, ao seu trabalho de mestrado ou doutorado, entendeu? Eu vou dar muito valor, porque as pessoas que forem fazer blast contra o genoma que você depositou vão ter uma resposta de altíssima qualidade, tá? Muitas vezes os alunos do ICB são treinados para sequenciar alguma coisa e depois fazer toda a biologia sistêmica, analisar, curar a doença daquela bactéria, curar a planta daquela bactéria e tudo, assim, o pessoal quer que faça tudo. Mas eu respeito muito quem foi que sequenciou o genoma pela primeira vez e produziu ele com a máxima qualidade para que milhares de pessoas no mundo possam usar depois, tá? Fazer um depósito perfeitinho. Não é burocracia, não é trabalho braçal à toa. Eu valorizo muito, porque, assim, você fazer um depósito com curadoria manual é maluco, tá? É muito legal. Então, assim, eu falo isso. Tem gente que sequencia muito genomas e não faz isso mais, né? Então, assim, beleza também, tá? Você vai saber que o gene está lá, mas vai estar, uma ORF vai estar dividida em duas, né? Um pedacinho numa fita, outro pedacinho na outra. Vai dar 2 bits lá, um numa frame, outro na outra frame, né? Isso é muito feio? Não, não é. O gene está lá, o organismo tem o gene, mas nada como ter essa curadoria manual, tá bom? Então, eu faço esse discurso para deixar com vocês aí. E parabéns, vocês anotaram o seu primeiro pedacinho de genoma, tá bom? Então, eu vou fazer uma tarefa onde a gente tem vários pedaços de genoma diferentes, um para cada pessoa, e eu vou mandar depois uma lista, né? Talvez no final de semana eu mando aí, vai ser a nossa tarefa número 3, né? Que seria anotar um pedacinho desse jeito que a gente anotou hoje e enviar a tarefa, tá? Como vocês vão poder fazer em duplas, talvez vocês possam pegar 2 pedacinhos, né? Uma pessoa pega um, outra pessoa pega outra, aí vocês juntam, né? Pedacinho 1, pedacinho 2, faz um relatório só, conversam entre si, compara como é que ficou, né? Na dupla, mas pode fazer um cada um, que é bem tranquilo, tá? A aula foi, assim, um pouco bobinha demais, né? Mas dá maior importância para, se um dia vocês forem trabalhar com sequenciamento e mostrar como que uma pessoa chega numa qualidade bem bacana, tá bom? Então, foi a nossa aula hoje de como que aparece o GenBank lá no... Se você for no NCBI procurar um genoma de qualquer organismo, você vai ver esse arquivo exatamente desse jeito, tá bom? Então, vou parar minha gravação por hoje aqui. Miguel, depois você vai...